podcast aqui da Brasil Pieces. Eu sou o zootecnista e um dos sócios diretores da nossa empresa, né, da Brasil Pieces. Se você, só um recadinho rápido, se você precisar fazer projetos, comprar equipamentos, tudo para a piscicultura, nós temos de equipamentos, estruturas, consultoria, financiamento em banco, tudo isso dentro e fora do Brasil, tá? A gente exporta e atende o Brasil inteiro. Hoje a gente está fazendo o segundo vídeo sobre diferença de qualidade das geomembranas, né? Um cliente me perguntou há 5 minutinhos atrás: pô, Rafael, um concorrente seu tá me vendendo PVC puro, um pouquinho mais barato que você, você não consegue cobrir preço? Ó, eu falei para ele: olha, você tem que comparar sempre materiais iguais, né? A gente conseguiu dar uma batida no preço, tá? Mas só para vocês verem, o que, que a gente vai comparar hoje? No vídeo 1, a gente comparou PVC trançado com PAD trançado e o PAD puro. Hoje a gente vai comparar o PAD, o PVC trançado com PVC, esse aqui é o nosso PVC 0,8 mm de espessura trançado, né, com trança de nylon dentro, né, dentro ele tem nylon. A gente tem o PVC puro de 0,8 também e o PVC puro de 0,4. Vocês vão ver que ele já está rasgadinho. É que sempre que um cliente está querendo comprar esse material, eu dou uma rasgadinha nele nos dedos aqui, só para eles verem a qualidade. Ó, vamos começar com o PVC 0,4, tá? O PVC 0,4, pode mostrar aqui de perto ou não? Eu só tenho essa amostra, tá, gente? Então eu não vou detonar muito com ela, que é a única que eu tenho, tá? Ó, aqui escrito, ó, 0,42, né? O que, que é 0,42? É a espessura do material, tá? Então o que, que acontece? Vamos lá. Eu vou fazer um cortinho novo aqui no meio. Só que eu não... Vamos fazer o seguinte, ó. Eu vou fazer um cortinho novo aqui no meio. Eu vou tentar não estragar muito. Então, ó. Ah, me perdoa. Vamos fazer... Ô, Werner. O Werner é o nosso técnico que faz as instalações. Ó, segura aqui assim. Isso, ó. Ó, vocês vão ver. Ó. Eu não tô aplicando força, tá, gente? Vamos ver quanto você tem que passar pra furar. Deixa eu ver. Aí, já rasgou. Então o que que acontece, ó? Você está vendo? Eu só vou abrir aqui, ó. Ó. Abriu. Ó, vocês viram que onde eu passei a faca, onde está marcado o material, já abriu. Ó, eu não vou fazer força nenhuma, ó. Com o dedinho aqui, ó. Ó, vocês veem que não tá nem tremendo minha mão. Força zero, força zero. Material abrindo. O que que acontece na prática? Na prática, gente, quando você tá numa obra, a lona ela é gigantesca. O que já aconteceu comigo em obra, tá? É que esse aqui, eu não me recordo a última vez que eu vendi isso. Por exemplo, ah, você abriu um rasguinho, vamos falar, furou numa pedra. Aí você vai arrumando, quando você tá na instalação, você pisa no material, você fala assim, ó, puxa aí, puxa lá. Aí quando um puxa de um lado, ou você faz uma puxadinha um pouquinho mais forte, ó, eu vou terminar de rasgar só. Tá vendo? É igual rasgar saco de lixo, né? É até pecado falar isso, né? Porque às vezes alguém vai se ofender, alguém que vende isso. Mas é saco de lixo, tá, gente? Infelizmente, a aplicação dele é boa para algumas coisas, assim, que não exigem muita qualidade, vamos falar, muita tração. A tração é pouca, a perfuração nula. Então você pode usar. No nosso ramo da piscicultura, de lagos ornamentais, reservatórios de água, não recomendo, tá? Às vezes para você só impermeabilizar uma caixa d'água que seja de concreto, para deixar na sua casa uma coisinha mais simples, tá? Ou alguma coisa assim que não... Na verdade eu não sei dar um exemplo, né? Porque eu não recomendo muito esse material. Mas assim, quando você comprar um material desse, saiba que você paga mais barato, bem mais barato, só que é um material bem pior, né? Um material muito ruim. Muito inferior. Muito inferior, tá? Agora o PVC 08, ó. O PVC 08, só para vocês verem a diferença, ó. Esse aqui é um PVC 04 e esse aqui é um PVC 08.
Eu acho que dá pra pegar aí na câmera mais ou menos a diferença, né? Então, o que que acontece? Vamos lá, velho. Esse também é o meu único material, tá, gente? Porque eu não vendo. Então, esse aqui é raridade no nosso estoque. Ó, vamos lá. Esse material, ó, se você passa a faca, ele demora muito mais pra rasgar. Muito mais. Aí, rasgou. É que esse aqui eu apliquei um pouquinho mais de força, tá, gente? Porque se você não aplica força nenhuma, você vai ficar passando muito tempo aqui. Olha lá, começou a rasgar agora. Mas você vê que quando você não faz força nula, demora mais para rasgar. Eu como... Ó, só deixa eu abrir aqui, ó. Então, vamos lá. O problema do PVC puro, tá, gente? O grande problema dele é que ele abre rasgos, ele expande muito fácil, ó. Ó, vocês vão ver que minha mão não vai nem tremer. Esse aqui, ó. Ó, esse aqui tá mais fácil de rasgar que o outro. Ó, vou fazer até com o dedinho pra vocês verem, ó. Tá vendo como ele abre? Fácil, fácil, fácil. É um material muito, muito ruim depois que você rasga ele. Eu instalei ele numa obra, por exemplo, que eu até fiquei muito bravo, né? Era um tanque... por isso que eu deixei de usar esse material. Era um tanque de 232 mil litros. Uma manta aí que custa... Eu chutando, mais de 10 mil reais, tá? Um material de mais de 10 mil reais, a gente fazendo a instalação. O que que aconteceu? Eu coloco uma flange para fazer o ralo, né? Para fazer a passagem de água. Eu, inocente, fiz o buraco para fazer a flange. O que que eu fiz? Apoiei fiz o buraco, apoiei para me levantar. O que que aconteceu? Só de eu apoiar para levantar do chão, fez isso que vocês viram. Ele abriu. Só que o que acontece? Quando você tem uma flange, se abre um rasguinho aqui para fora da flange, ferrou, você perdeu o tanque, porque vai ficar vazando. Eu tive que meter a cara pro meu cliente e falar, olha, infelizmente eu vou ter que fazer um reparo. E ele pediu para trocar o tanque inteiro, que está no direito dele, porque a gente que se responsabilizou pela instalação. Então eu perdi um tanque de mais de 10 mil reais por causa de levantar, de apoiar no tanque subir. Agora imagina você que vai fazer a instalação sozinho, ou você que vai usar isso no lago ornamental, ou você que está numa criação de peixe, o seu funcionário sem querer fazer um rasguinho, não te falar nada, e esse rasgo abre e no outro dia seu tanque está sem água, seus peixes tudo no chão, perdendo dinheiro, perde o tanque, perde tudo. Agora, por que que a gente começou a trabalhar com PAD trançado? Ó? PVC trançado. Perdão, o PVC trançado. O PVC trançado, se vocês verem no reflexo, vocês vão ver que dá pra ver as tramas de nylon nele. Tá vendo essa coisinha branca aqui, ó? É um fiozinho de nylon. O que que acontece? Ó, aplicando força nula. Ó, aqui ele já passou o material, ó, ele já rasgou. Eu já senti que ele rasgou, ó, tá vendo? Você já consegue ver... Ele já furou, ó. Já consegue ver a trama de nylon interna dele. Deixa eu ver se passou pro outro lado. Ó, ele deu uma passadinha. Dá pra enxergar aí, Ana? Dá. Ó, ele deu uma passadinha nada, quase nada aqui, ó. Um buraquinho. Então, o que que acontece? Agora eu vou aplicar uma força maior em outro lugar aqui pra vocês verem. Ó, bem maior a força. Eu quero rasgar ele. Ó, já consigo sentir os fios de nylon. Então aqui, ó, ele já rasgou, tá vendo? Ó, inclusive ele já cortou o nylon, ó. Agora, ó, Werner, puxa daí, eu puxo daqui, ó. Tá vendo? Você não consegue. Não dá, cara. Tenta abrir um buraco maior. Ó, vou abrir um buraco maior. É que se fosse PVC, já tinha aberto tudo. Se fosse o puro, né? Se fosse o puro, já tinha aberto tudo, ó. Vai, puxa daí, eu puxo daqui, ó. Vai, vamos rasgar. Ai. Então vocês viram a força que você tem que fazer para rasgar. Por que que tem essa diferença? Porque tá vendo o fio de nylon? Você tem que quebrar o fio de nylon para abrir o material. Então, como que funciona na prática? Na prática, isso aqui não tem resistência. É igual você rasgar um papel.
certo? Quando você trabalha com PVC trançado, é como se tivesse, como se você estivesse querendo rasgar esse fio de nylon aqui, ó. Então é como se você pegasse e quisesse quebrar ele. Aí o que que acontece? O seu material, ele tá rasgado, ele já tá danificado, só que não expande o rasgo, não expande o furo, porque o nylon, ele segura, entendeu? É como se você tivesse cordas dentro do seu material, certo? Então, gente, a gente só vai fazer agora a resistência a furo, né? Pra vocês verem, igual a gente fez do outro vídeo na máquina. E é isso aí. Mas assim, via de regra, eu não trabalho nem com PVC puro, mas por causa dos problemas. Uma coisa que eu falei no outro vídeo e falo pra vocês de novo, a gente da Brasil Pieces, a gente já trabalhou com todos os materiais. É porque quem fornece esses materiais e não faz instalação, eles não estão nem aí para vocês. Isso que eu gosto de deixar bem claro. Por quê? Vocês erraram na instalação, chegou lá, o seu cachorro mordeu, você caiu, enfiou a faca nele sem querer. Eles falam, olha, eu vendi, não tá na garantia porque foi problema de mau uso, tá? Só que quando vocês trabalham com uma empresa igual nossa, que a gente faz a fabricação, a gente é importador e a gente realiza os projetos, eu não quero dor de cabeça na hora de realizar o projeto para vocês. Eu quero trabalhar com um material de boa qualidade, porque quando a gente trabalha com alguma coisa de baixa qualidade e faz o projeto, aí a gente se responsabiliza. Então, o que que acontece? Eu não trabalho mais com esses materiais. Já trabalhei, né? Para vocês terem noção, como que foi a história da Pieces? Eu comecei a trabalhar com PAD, né? O PAD puro, horrível de trabalhar. Passei para o PVC puro. Aí começou a dar uns problemas, ele é mais fácil de trabalhar, de instalar, ele é muito melhor do que o PAD. Aí, por último, a gente começou a trabalhar com PVC trançado, né? É a tecnologia que a gente adotou hoje como a nossa tecnologia mestra. Mas assim, materiais desses assim, muito finos, eu nunca nem trabalhei, tá? Esse aqui eu tenho, mas essa é a minha amostra que eu tenho desde 2000 e bolinha aqui com a gente, tá bom, gente? Então é isso aí. A gente só vai fazer o teste do furo e, resumindo o vídeo, né, já vou antecipar, resumindo o vídeo, compare preço dos mesmos materiais. Gel membrana só é um nome genérico para gel, que é solo, membrana, que é uma manta, então é uma manta que se usa no solo. Gel membrana não identifica o material, a resistência ou a qualidade. Se alguém falar, não, o meu também é gel membrana, mas aí vocês têm que perguntar, mas que tipo de geomembrana? É a mesma coisa que eu falar, ó, o meu também é cadeira. Mas o que que é? Cadeira de madeira, cadeira de ouro, cadeira de poliéster. Então tem vários tipos de qualidade de materiais, tá bom, gente? Então vamos lá pro último teste. Então, gente, e é isso aí. A gente não vai ligar ela, certo? Só vai baixar ela aqui. Esse aqui é o PVC 04, tá? 042, na verdade, né? Ele é o PVC puro 042, ó. Vou baixar bem devagarinho pra gente ver o processo. Ó, vocês veem que diferente do PAD, eu parei aqui. Vocês veem que diferente do PAD, o PVC, ele trabalha, né? Você vê que, ó, ele ainda não furou. Ele pega, ele tem elasticidade. O PAD não tem essa elasticidade, né? Então, ó o tanto de elasticidade que tem o PVC. Até furar. Por isso que o PVC é muito melhor do que o PAD. Né? Vocês viram que, se vocês acompanharam o vídeo 1, né, que a gente está comparando o PAD com o PVC, então o PAD ele fura instantâneo, ele não tem essa capacidade de esticar. Ó, esse aqui é o 08, tá, gente? Ó, esse aqui eu tive que fazer mais força para furar ele, tá? O PVC 04 eu não tive que aplicar muita força na manivela. E esse aqui, eu vou buscar outro rapidinho, eu vou cortar o vídeo, gente, que não vai dar certo. Ah, então, gente, agora o PVC. Ó, elasticidade. Pra ser bem sincero, a furo, questão assim de força, esse aqui eu apliquei a mesma força que foi o 08, eu não senti tanta diferença desse aqui pro PVC 08, em questão de furo. Né?
Mas em questão de rasgo, dá muita diferença. É absurdamente maior. Mas vocês veem como que o material, ele trabalha, né? Como o material, ele estica antes de realizar a perfuração. Tá bom? Então, o vídeo de hoje é isso. Em questão de resistência a furo, tá, gente? Em questão de resistência a furo, é a perfuração, né? O PVC-04, assim, foi super facinho de furar. Mas apesar que vocês viram que ele tem uma boa elasticidade antes de realizar a perfuração, o PVC-08 foi mais difícil, teve que aplicar uma certa força no final, né? Quando ele chega no limite da elasticidade dele, você tem que dar um tranquinho para ele furar. E o PVC trançado 08 também, foi praticamente igual a força que eu fiz, tá, gente? Você pega, vai lá, ele estica e no finalzinho você tem que dar um tranquinho para ele realizar a perfuração, tá bom? Então é isso aí, se vocês precisarem de consultoria, de material, vai lá, pode ligar pra gente no 11 20 20, perdão, no DDD 11 20 21 5593, no 11 94704 8697, tá? Ou manda um e-mail no contato@brasilpieces.com.br. Entra lá no nosso site, né, no www.brasilpieces.com.br. Segue a gente no Facebook, no Instagram, aí nas próximas mídias sociais que estão para surgir, tá bom? A gente está sempre bem atuante nelas. E se vocês quiserem entrar no nosso site, tem lá o nosso mapa com todos os nossos projetos, certo? A gente só não tem projeto, a gente tem projeto no país todo, na Angola e no Suriname, hoje, né, iniciozinho aqui de 2020, tá bom? Obrigado, até mais, gente!